Olá, minhas amoras, tudo bem com vocês? Bora para mais um provador na C&A. E hoje, gente, eu vim fazer um especial super diferente com t-shirts. Sim, eu viajei para a Europa, né, para Itália recentemente, umas 2 semaninhas aí, e eu montei um aerolook que vocês simplesmente surtaram. Vou deixar a foto aqui, que era com uma calça assim azul e uma t-shirt listrada todo da C&A. O tênis também era da C&A e vocês apaixonaram com aquele look. E aí, matutando na minha cabeça, falei, por que não montar mais looks com t-shirts pra gente se inspirar? Inclusive, gente, confesso que não era uma peça que eu particularmente uso muito. Eu gosto muito de regata, camiseta, de ombrinhos de fora. Não tenho muito costume de usar manguinhas. Mas eu tô achando arrumadinho. E aí, vim montar alguns looks com vocês, tá? Então, bora lá pro vídeo de hoje. Lembrando também que temos aí o super cupom de desconto na C&A. Corre pra aproveitar. E já vou começar com esse daqui que eu estou desejando. Esse foi inspirado no que eu usei, né? Vocês vão ver que, tipo assim, a calça é semelhante, muda a cor. E a t-shirt, gente, é essa branca com essa. Esse é o quê, gente? Uma tigresa? Um tigre? É um tigre, né? Tá escrito, eu acho que é Fight for you. Right. Yes, acho que é um tigre. Gente, mas olha que coisa mais linda. E como tem essas folhagens aqui no verde, eu combinei com essa calça lançamento verde. Eu tenho quase todas as cores dessa calça, gente, socorro. Tem muita variedade de cor no site. Eu tenho bege, preta, azul. Eu tô pensando, tem muitas cores. E essa verde que chegou, gente, tá muito linda. Ela é R$169,90. O tamanho 34 fica certinha, certinha pra mim, ó. Aqui na cintura e tudo. Eu acho que a minha azul, se eu não me engano, eu peguei 36. Mas aí ela fica um pouquinho folgadinha, tá? Principalmente na cintura. Mas enfim, ela é muito maravilhosa. E eu combinei com esse tênis, que inclusive eu tenho ele também, ó. Ele é muito lindo. Peguei aqui na C&A pra poder gravar pra vocês, mas eu tenho ele, adoro. Ah lá, R$149,90. E aí tem também aí o super cupom que tá rolando na C&A. E aí combinei com essa bolsinha também, gente, que tá uma tchuca. Olha que gracinha. Achei tão legal essa combinação de look, chegar de longe assim, ó. E deixar a foto aí também pra vocês verem. Ah, a t-shirt é mais larguinha. Eu amarrei aqui atrás, ó. Vou colocar assim só pra vocês verem, que dá pra colocar pra dentro, dá pra amarrar e tal. É uma proposta que eu gosto bastante também, tá? E aí, gostaram? Bora lá que tem muitos outros looks. É looks e diferença e criativo que vocês querem? Pá! A hora de vocês estar ousando hoje, gente. Na verdade, essa bermuda que fez tanto sucesso quando eu gravei looks de looks para trabalho, aqui na C&A, tem aí no canal. E aí eu decidi colocar ela de novo. Obviamente precisa passar bonitinha, tá? Porque ela tá bem montada. E aí dá pra dobrar assim também, pra deixar um pouquinho mais curta, mas ela é bem estilosa. Tem ela na opção preta também na C&A. E aqui, gente, ela tá com alarme, então por isso que o cinto tá torto. Deveria ficar no meio, mas ela já acompanha esse cinto também. Coloquei com essa tia aqui, ó, New York. Deixa eu ver informações. R$29,90, gente. Eu até li de novo pra ver se eu entendi certo. R$29,90, tamanho PP, maravilhosa. E a bermudinha é tamanho 36, ó. E ela tá R$159,90. Mas eu coloquei minha piranha aqui pra tentar prender um pouquinho. Porque tá grande na cintura, socorro! Olha só, ela tá um pouquinho larga pra mim. E aí, o cinto não dá pra apertar mais por causa do alarme. Acho que se apertasse mais, ela ficaria assim, mais certinha, tá? Aí coloquei só pra prender ali pra vocês. E uma coisa que eu adoro também é o suéterzinho jogado assim, gente. Eu acho que fica maravilhoso. E uma peça que eu acho que vale cada centavo de investimento é essa sandália, gente. Ela é muito clássica, muito maravilhosa. Eu tava namorando ela tinha esgotado na C&A e vi que voltou reposição. Então, assim, ela é de vinil, preta, básica, assim, combina com tudo, sabe? Acho que fica bem maravilhosa. E aí, coloquei essa clotezinha preta também, chegar de longe, pra vocês verem melhor, assim, ó, de corpo todo. Gostaram? E amoras aí que guardaram os looks de inverno marrom. Bora usar eles no verão, tá, gente? Eu sei que, assim como eu, muita gente investiu aí nas pecinhas marrom e vai continuar investindo, porque marrom tá clássico, né? O novo preto com certeza veio pra ficar. E aí, gente, o que que eu fiz aqui foi combinar com o amarelo, inclusive o amarelo manteiga, né? Que vai usar muito, muito, muito no nosso verão. Eu tô desejando essa bolsinha. Olha que coisa mais linda da vida. Como a tia tem aqui esse letreiro, né, no amarelo, eu achei que super combinou, tá? Eu coloquei ela amarrada
enroladinho aqui atrás, um nozinho. Depois eu quero até ensinar pra vocês alguns truques também de, tipo, fazer assim uma mascotinha, algumas coisas com a t-shirt, tá? Mas vou soltar ela aqui pra vocês verem que essa é mais over, ela é mais compridinha. E aí, deixa eu ver informações pra não esquecer. Tamanho P, R$69,90, tá? E a calça, gente, olha que linda também. É um modelinho clochá, que eu adoro, com esse elástico na cintura, ó. Tamanho 38, essa, R$149. Eu queria 36 e não tinha, mas não achei que ficou ruim, tá, não. Porque esse modelo fica muito mais larguinho, né? Eu particularmente adoro. Ela é cargo com os bolsos na lateral. E o punho ali, ó, que eu gosto de usar assim, mais justinho, mostrando o peito do pé, gente. E uma sandalinha, assim, ó, de tiras mais abertas, sabe? Isso ali dá uma alongada, principalmente pra quem, assim como eu, é baixinha. Ah, de 1,58 pra vocês aqui. Eu acho que fica muito bacana. Mas vou chegar de longe assim também, ó, pra vocês verem melhor de corpo todo. Eu adorei essa combinação do marrom com amarelo e já quero usar com várias outras cores. Socorro, olha esse look. Esse é polêmico. Sei que nem todo mundo ainda tá adepta à saia polonês, gente. Inclusive, eu falei que não usaria de jeito nenhum. Já estou desejando essa. Que coisa mais linda. Olha essa balonê, gente. Essa na modelagem mais midi, né? No comprimento midi. Que fica tão elegante. Tamanho PP, R$199,90. Ela tem um elástico aqui na cintura, ó. Então fica muito certinha. Tá usando as curtinhas, né? Mas essa daqui também fica linda. E aí eu coloquei com essa T, porque nada mais a cara desse look do que a autenticidade, né, amores? A blusinha PP, R$39,90. Combinei com a bolsinha amarela de novo, ó. Porque dá um match aqui e dá um pouco de cor nesse look. A rasteira nos pés, gente, é minha, tá? Ela é da Renner, eu deixo o link qualquer coisa pra vocês também. Eu uso bastante, achei que ficou bem bonitinho, ó. Porque fica mais uma vibes verão, o sapatinho aberto, né? Gostei também. Me conta aí o que vocês acharam. Esse, como eu disse, é mais polêmico. Mas eu quero montar pra todos os gostos. É polêmico só por causa da saia, tá? Inclusive ela é toda forrada, apesar de ser branca, né? Ela tem forro. E agora um look que eu tô apaixonada. Eu gostei mais do que eu imaginei, gente. Sabe aquele básico arrumadinho que a gente fala? É esse. Olha essa tia listrada com o escrito Barbie rosa. Gente, dá um contraste. Isso aqui eu amei. Amei, amei. Inclusive, eu vi que ela tá remarcada. Eu não sei no site como é que vai estar. Tá. Aqui tá de 69 por 49, tá? Tamanho PP, se não esqueço também. E ela tem esse punho aqui, ó. Que várias estão vindo assim também com punho. Dei uma olhadinha no site. Gravei alguns provadores recentes que tem essa de punho. E agora a wide leg preta, que assim, é clássica, né? Tem várias cores dela disponível, mas a preta é preta. Que mulher não ama o preto, né, gente? Também tamanho 34, R$169,90. Elas vestem muito bem, ó. Ela tem um elástico na cintura. Inclusive, a minha preta, eu acho que é 36 também. E aí, eu tô na dúvida se eu mando apertar ela um pouquinho, que agora eu dei uma emagrecida, ou se eu pego uma 34. Mas olha só, gente, elas vestem muito bem. Coloquei até com rasteira, gente, porque eu super uso, tá? Sei que tem gente que não gosta. Ops, nem tava mostrando. Sei que tem gente que não gosta, mas eu particularmente adoro. Acho bem vibes verão. Coloquei até minha bolsa aqui também, ó, só pra poder compor. Chegar de longe pra vocês verem. Eu amei, gente. Preto e branco, listrado, e ainda com esse escrito Barbie, minha cara. E agora não pode faltar um look com shortinho, né, gente? Eu peguei esse aqui que é mais, um pouco mais bermudinha, sabe? Mais larguinho, que é um modelo que eu gosto. Eu não gosto de short curto e justo. Não uso. Mas aqui faltou um detalhe nesse look, que quem me conhece sabe. Um cinto. Gente, sério. Um cinto aqui daria toda a diferença, todo o arremate. Então, invistam em cintos, tá? Principalmente quando a peça tiver essas passadeiras. No mais, ele é clochá também, então ele já tem essa acinturada, né? Aqui, que é o elástico, tá? Tamanho 36 esse, R$129,90, tá? Uma gracinha. Eu peguei ele no bege, mas eu vi que tem ele várias cores, inclusive no jeans. Então, assim, um shortinho muito vibes verão, tá? E aí, gente, combinei com essa tia aqui, ó, que é com essa estampa de tucano, flores e tal, tamanho P. Ela, R$39,90. Achei uma gracinha também. Esse bege, ó, com as pintinhas e tal. Muito bonitinha, né? Adorei essa. Ai, a rasteira. Deixa eu mostrar essa rasteira que chegou. Que maravilhosa. Com esses detalhes dourados em cima, gente. Toda no begezinho. Olha que linda. Amei. E aí, coloquei com aquela mesma bolsinha no bege. Agora sim. Chegar de longe, ó, pra vocês verem de corpo todo. Um lookinho bem verão com um t-shirt que eu acho que eu estou um pouco viciada agora.
Agora uma t-shirt com jeans. Gente, que t-shirt mais linda e que jeans maravilhoso. Socorro, Deus, eu vou colocando e vou surtando, não tem jeito. Mas olha só que gracinha essa teia. Foi a primeira que eu peguei, que eu tive a ideia, na verdade, de montar os looks. Ela é escrito Bonjour e ela é, gente, deixa eu ver se dá pra virar, olha, todo no veludinho, tá vendo? Muito bacana essa textura, tem o Snoopy aqui com as barrinhas aqui, né, as bordinhas no vermelho, o viés. Eu achei muito lindinha, deixa eu ver, R$69,90 tamanho P. Essas que são mais trabalhadas, vocês estão vendo que é R$69,00, né? E as mais, assim, que não tem textura nem nada, é R$29,00, R$35,00 nessa faixa, tá? Mas olha essa calça, mega estilosa, né, meus amores? Muito fashionista. Achei que eu não ia gostar e não é que eu amei. Olha, a gente vestiu muito bem, ficou certinha, certinha. Deixou o bumbum, ó, bem maravilhoso, que a gente gosta. Tamanho 36, R$179,90, tá? Ela é, gente, uma wide leg cargo, mas assim, um cargo bem skatista, bem fashionista, com esses bolsões aqui na frente, ó. Tem peça, assim, que eu vejo tão estilosa, que eu vejo, tipo, só Tássia Naves usando. Sabe, aquelas peças mega fashion. E aí coloquei com aquele mesmo tênisinho, tá? Porque eu acho que fica muito bacana chegar de canto, né? Pra deixar a fotinha aí também pra vocês. Adorei esse look, gostaram? E agora, amoras, mais uma calça desse modelinho wide leg. Maravilhosa. O preço acho que é todas o mesmo, tá? R$169,90, tamanho 34 também. E aí todas têm um elástico aqui também, veste super bem. Eu adorei esse tom de verde. É diferente da primeira. Essa é mais oliva, né? Muito lindo. Tom de pistache. Adoro pistache, gente. Então, tom de pistache. E aí, coloquei essa tia. Chegar de pertinho pra vocês verem. Esse detalhe aqui no metalizado. Eu achei que ficou tão sofisticada com um abstrato no fundo. Ela tá tamanho PP, R$45,90, tá? E aí, nos pés, eu trouxe duas opções de calçado. No caso, essa platform, que é um lançamento da C&A. Achei bem bonita, olha. Ela não prende atrás, só de enfiar o pé com esse solado mais alto. Adorei. E aí, trouxe essa também, que é uma... Que é aquele salto, né, marrom. Bem fininha, tipo a preta, né? Muito chique. Com a bolsa marrom, ó. Acho que assim ficaria bem bacana. Ou então, assim, pra uma proposta mais descolada. E aí, colocaria uma bolsinha branca, tá? Quis trazer essas duas opções de calçados pra vocês verem nesse look. E é isso, amoras. Me conta aí qual de todos os looks com t-shirt que eu montei que vocês mais gostaram. Se você é nova no canal, não deixa de se inscrever, tá? Curte o vídeo, compartilha com as amigas de vocês também, que adoram moda. E me segue também lá no Instagram. Eu tô por lá todos os dias. Gente, tem tanto conteúdo por lá. Tenho certeza que vocês vão adorar acompanhar lá também. E se você gosta desse tipo de vídeo, né, ficou aqui até o final e gostou, vou deixar aqui na lateral uma indicação de um outro vídeo relacionado também já com as tendências aí para primavera, verão, muito look maravilhoso que eu gravei pra vocês, então corre lá pra conferir, tá bom? Um big beijo, amoras, fiquem com Deus!